Vai, Nadiel, pula na girafa. Pula. Vai, Nadiel, entra lá na bolinha. Vai, entra lá. Vem, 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 vem. Desculpa, amor. Nossa, você quer uma mulher. Vai, pula. Eita, Jesus. Vai, entra, entra. Vai, dá um murro nele, dá um murro nele. Dá um murro nesse homem ali, vai, dá um murro. Vai, bate nele. Com força. Derruba ele, derruba. Derruba ele. Derruba ele. Vai. Empurra. Vai na girafa, pula na girafa. Agarra o pescoço dela, Nadiel. Ó, saiu. Pula! Tacou a cara na bolinha.